Gide, oi, Brão. O que você acha da gente começar a espionar uns casal de Mandrake aqui no Brooklyn Heaven? É, pode ser, cara. Eu acho uma boa ideia. Inclusive, eu sempre faço isso. Cara, porque eu fiquei sabendo que tem muitos Mandrakes fazendo coisa proibida aqui no Brooklyn Heaven. É, cara, isso aí já virou normal, Brão. É sério, todo servidor que eu entro, cara, tem pessoas fazendo isso. Cara, então vamos começar, GD. Mas olha só a minha casa nova. O que você achou dela? Cara, eu achei meio esquisita, porque eu nunca vi uma casa tão torta igual essa aqui, cara. Ela é toda torta mesmo. Ela é bem diferente, né? Eita, eu caí aqui no buraco. Caiu aonde, Bruno? Aqui, ó, aqui, olha isso. Aqui, saí da garagem. Buraco. Eita, cara, verdade. O que você acha do meu carrão, hein? Que isso, cara, você tem uma Lamborghini. É uma Lamborghini isso aqui? Ah, não sei, cara. Eu achei que era um Fusca. Oxi. Fusca, você é doido, cara. Fusca nem tem esse formato aqui, não, doido. Cara, mas é bem legal esse carro aqui. Gostei dele. Calma aí, deixa eu abrir a garagem. Vamos então atrás... vamos atrás desses mandrakes, então, GD. Tem bastante lá naquele morro dos mandrakes, né? É, normalmente no morro fica um monte, cara. Ó, mas se você quiser, dá pra gente passar de casa em casa. E você sabe se a pessoa é mandrake ou não. Pode ser, então, GD. O que você achou desse carro saindo fogo, assim? Ah, ficou bem legal, né? Ficou top, mano. Porque parece que ele corre mais, cara, quando tá pegando fogo assim. É, mas eu deixei ele bem devagarinho assim pra gente desfilar com ele, né, GD? Porque esse carro aqui é bem bonitão. E se tiver interesseira, cara, eu tenho certeza que elas já vão aparecer na hora, sabia? Certeza, né, GD? Então vamos subir aqui no Morro dos Mandrakes, GD, porque eu acho que vai ter um casalzinho ali em cima, porque sempre tem, né? Vamos começar a olhar essas casas aqui de baixo, então, GD. Beleza. Vamos parar o carro aqui, cara. Ó, desce aí, cara. Ó, aquilo que eu tava vendo aqui, tá de uma tal de Papaulinha 22, que cara. Que nome estranho, GD. Então, cara, parece até que é gaga, ó. Papaulinha. Meu Deus do céu. Será que ela é gaga, GD? É, não sei, cara, mas tem dois pá ali, cara. Tá trancada a casa aqui, GD. Eu acho que aqui não vai ter ninguém, viu? Que geralmente ele fica na frente da casa, né? É, normalmente fica na frente ou fica aqui embaixo, né? Assistindo um filminho, então vamos... pegando uma coquinha. Você vai pegar o carro de novo, Bruno? Não, deixa esse carro aí pra quem quiser usar. Vamos andando, GD. Vai ser mais fácil. Vamos vir aqui nessa do lado agora, ó. Ó, e aparentemente tem duas pessoas aqui já, GD. É, e ó, tá escrito aqui na casa, ó. Adota crianças, meninas, mais menino. Eu não adoto, não. Ué, será que tem preconceito com menino? Eu acho que essa menina aqui tem preconceito com meninos, viu, GD? Peraí, cara. Agora eu tive uma ideia, Brão. Que tal? Eu vou ter que testar, GD. Cara. Boa, GD. Calma, eu vou me esconder aqui. Calma aí. Beleza. Ó, quero nem saber, cara. Toca a campainha aí, GD. Toca a campainha. Eu tô tocando. Ó, vamos ver se ela vai me atender. Vixe, ela tá indo aí, GD. Vixe, ela já tá aqui de frente comigo, cara. Ó, quer saber? Eu vou perguntar, ó. Me adota. E ela falou oi pra mim, Brão. Será que ela vai me adotar, cara? Será que ela vai te adotar ou vai te banir? Ixi, GD, ela me baniu. Te baniu, cara? Me baniu. Não é possível. Ih, ela falou não pra você também. Ela me baniu. Nossa. GD, essa menina não gosta de meninos. Nossa, cara, que menina desumilde, cara. Nossa, que menina. Ela é muito desumilde, muito desumilde mesmo, GD. E olha isso, ela ainda deixou uma plaquinha aqui, ó. Adota crianças na casa 18, mas eu não adoto menino, não. Só meninas. Meu Deus do céu, que menina desumilde, cara. Ela é muito desumilde. Mas então vamos continuar nossa missão, né, GD? Já que ela não deu uma oportunidade pra gente. Então ela foi muito desumilde, cara. Pera aí, deixa eu ficar grandão aqui de novo. Beleza, vamos cara, lá. Cara, eu não acredito que ela baniu eu e você. Como ela me viu ali sendo que eu tava escondido? Então, cara, talvez ela tenha tentado banir eu e baniu você sem querer, cara. Aí você certeza. Só foi junto sem querer, meu Deus do céu. Então vamos subir lá pra cima. É, subir lá pra baixo não tem como, né, gente? É, não dá, né, Bão? Tem que subir pra cima, cara. Você cara, é doido? E você tá vendo aquele menino ali na varanda daquela árvore? Da árvore não, né? Na casa, né? É, uma casa da árvore. É verdade, cara. E ó, tem uma menina subindo lá, ó. Tá vendo? Vamos subir lá também, GD. Vamos ver quem é esse rapaz. Vamos, cara. É um tal de Matheus, cara. Matheus 130. Sobe. É. Ó, dá pra gente ficar pendurado aqui e ver, cara. Cara, será que ele tá fazendo alguma coisa? Não sei, oxe, cara, tá mas se ele mexendo, olha isso, GD. Ah, é verdade. Olha esse óculos dele, cara. Esse óculos que é engraçado, hein, bro? Muito engraçado, GD. Meu Deus do céu, cara. Eu nunca vi um óculos desse. Oxi, ele mandou, GD. Eu tô vendo vocês aí.
Ixi, eu acho que ele já viu. Vamos subir, Gide. Vamos subir. Já que ele já viu, vamos subir. Beleza, beleza. Tá, o que, que será que ele vai falar pra gente? Ah, não sei não, cara, mas eu espero que ele não brigue com a gente. Cara, ele é... esse óculos é bem engraçado mesmo, GD. Que tal eu usar esse óculos aí, hein? Ah, eu acho que você ia ficar bem estilosão, cara, porque esse óculos, ele é redondo. Olha do céu, você caiu, GD. Nossa, cara, na, hora que... na hora que você caiu, ele mandou, vocês é feio. Cara, cara, olha, estranho, a gente nem conhece esse cara e esse cara tá chamando a gente de feio, bro. Você não pode não, cara. Oxi, ele mandou aqui, tchau. O que será que ele quer? Eu não sei não, mas ó, ele parou ali. Oxi, saiu uma menina. Ixi, roubou o cofre dele, esse cara. Bem feito. Ele foi atrás da menina, GD. Olha isso. Ele se lascou, bro. Meu Deus do céu. Será que ele foi roubado mesmo, bro? Eu acho que ele foi, viu, GD? Que a menina saiu com dinheiro. Mas pera aí, GD. Olha só, ele entrou lá dentro daquela casa, você viu? Eu vi, cara. Pera aí, eu tava lá de cima olhando com binóculos e ele entrou nessa casa aqui. Essa casa aqui é bonitona, hein, bro? É bonitona. E aparentemente tem uma menina aqui na sala, GD. Poxa, eu não vi não, cara. Ah, aí, é verdade. Vê se você consegue ver. E ele tá ali do ladinho dela. Nossa, verdade, cara. E a menina é mandrake, hein, ó, bro. Será que é a namorada dele? Eu tô achando que é, viu, GD? E ele sentou do lado dela. Então, cara. Cara, vamos espionar esses dois aqui. Eu acho que eles são um casal, viu, GD? É, eu também acho, cara. Então, também acho. Por onde a gente vai, GD? Aqui pela frente ou lá por trás? Não sei, cara. Onde você quiser ir, a gente pode ir, bro. Cara, e a menina... Ele levantou, na verdade. O que será que eles vão fazer, GD? Vamos ver aqui pela frente mesmo, GD. Porque lá atrás tá trancado, olha. Tá bom. Dá pra gente passar rastejando aí e ficar atrás da... Atrás aqui desse sofá, bro. Tá vendo? Boa ideia, GD. Boa ideia. Dá pra ficar paradinho aqui, ó. Tá vendo? É, dá pra ver tudo aqui. E GD, olha só o que ele mandou pra ela. Oi, bebezão. Cara, eu acho que ele é namorado dela, cara, viu? É, pelo jeito é namorado mesmo, bro. E ela respondeu, oi, vida. Vixe, cara, é namoradinha dele, bro. Eu tô achando que ele vai aprontar alguma coisa com ela, hein? Será que ele vai querer fazer coisa proibida? Eu acho que sim. E ele mandou, GD, vamos pro quarto. É, eu acho que ele vai subir lá pra cima com ela, GD. Vixe, cara, ó, cara, vem aqui pro cantinho pra eles não verem, cara, senão eles vão vou ver. Vou ir. Calma aí. Oxi, ela tá... Eita, ela sentou de idade. Sentou de novo, GD. A menina tá doidona, GD, você tá vendo isso? Então, doida demais, cara. E, ó, ela tá ficando com esse cara aí, não é por nada não, mas esse cara aí é feio, bro. Ele é feio? E ela que tá carregando ele, GD? Cara, que cara folgado, cara, deixa eu me esconder aqui com você, senão ela vai me ver, né? É, e ó, ela não. Tá ali parada. E ela subiu lá pra cima, bro. Cara, e esse cara é feio, viu? É mesmo, cara. E ó, eu parei de rastejar aqui, porque agora já dá pra gente, sei lá, subir aqui boa, na escada, boa, GD, vamos subir aqui então, mas toma cuidado. Beleza, ela pode estar, cara, aqui ainda que... no corredor, né? Vai que ela, tipo, tá parada esperando pra ver se alguém tá espionando ela. É verdade, cara. Ó, peraí, tô subindo a escada. E ó, pelo jeito ela não tá aqui não, não tá bro. Aí não? Então vamos vir aqui, GD, vamos devagarinho. Vem cá, vem cá. Será que ela eu tá não aqui? Sei se ela... Bom, gente, não, aqui ela não tá, GD. É, aqui é o banheiro, dá pra vir aqui. Aqui, aqui é o quarto, também não. Ninguém. Então, ah, GD. Então só tem uma opção, bro. Só tem esse quarto aí, ó. Tá, vamos devagarinho, GD. Calma aí. Cara, e ela tá aqui, ela tá aqui, olha isso. Ih, tá mesmo, cara, tá mesmo. Ó, oh, calma aí, bro. Volta aqui, ah. Ó. Eu tive uma ideia. Tem uma lareira aqui, ó. E se a gente ficar bem pequenininho, a gente consegue se esconder dentro da lareira. Pode sim, então, GD. Então já deixa eu... Oh, diminuir meu personagem aqui. Calma aí. Fica desse jeito, né? Tá. Isso. Aí agora dá pra então, gente ficar aqui, ó. Vem. Cara, aí, nossa, GD, que ideia brilhante você teve, viu? Então, cara, e ó, dá pra ver tudinho, tá vendo? Se eles mandar mensagem, dá pra gente ler. Cara, e ele já tá abraçando ela, GD. Você tá vendo isso? Ah, é verdade, bro. Meu Deus. Cara, ele mandou pra ela me dar beijocas, mas tão rápido assim, GD, não é possível que ela vai fazer coisa proibida. Cara, por isso que ele quis ir pro quarto, Brão. Eu acho que lá na sala ele tava com medo de alguém ver. Mal sabia ele que a gente tá aqui vendo tudo. Ih, ela mandou um monte de hashtags, Gui. Ela deve estar falando alguma coisa muito proibida pra ela, mas meu Deus do céu, eles começaram a se beijar, GD. Cara, eu não quero ver isso não. Corre pra cá, GD, corre pra cá. Ele correu pra fora do quarto? Corre, consegui.
Cara, vamos tentar dar a volta, vamos ver se ele vai mudar alguma coisa, gente. Vocês vão deitar da cama, fazer outro negócio. Então, acho que é melhor a gente subir aqui em cima, né? Beleza, tá, cara. Mas como a gente vai subir aqui? É, isso que eu tava pensando, cara. Peraí, eu acho que eu tenho uma escada na minha mochila, cara. E aí, então, Gide? Beleza, cara, peraí. Vamos aí. Deixa eu ver minha mochila. Deixa eu ficar parado aqui olhando pra ver se eu acho alguma coisa aqui, Gide. Tá bom, cara. Ih, cara, ó. É, não é por nada não, mas olha o que eu achei. Você tem uma escada na mochila? Quem carrega uma escada na mochila, hein? Ah, cara, eu, né? Eu tenho uma escada na mochila. Tem que estar preparado pra tudo, né, GD? Claro, cara, ó, e dá pra você subir aqui agora também. Deixa eu tentar subir, calma aí que eu vou subir. Beleza. Cara, eu não tô conseguindo subir. Poxa, você ficou travado embaixo? Aí, fui, consegui. Bora, GD, bora, vem. E você vai ficar pequenininho assim? Ah, eu vou, cara, porque aí eles não conseguem me enxergar direito. E, ó, dá pra gente vir pelo cantinho aqui, Brão, ó. Vai, cuidado, GD. Cuidado pra ela não ver a gente. Ixi, cara, eles estão deitados ali na cama, Brão. Caramba, o que, que será que eles vão fazer, GD? Eu vou passar correndo lá pro outro lado, eu não tô nem aí, GD. Ah, eu passei. Acho que ele não viu a gente. Tá, agora vamos ficar um tempinho parado aqui, né, GD? Porque eles não devem estar dormindo, né? É, eu acho que não, cara. Eles acabou de deitar. 2000 anos depois. Oxi, entrou mais uma menina ali, GD. É verdade, e a menina parece até a Lurquina lá daquela do Batman, acho que é do Batman. Rapaz, e olha só o que, que ele mandou pra ela. Você é gostoso? Oxi, como assim, como assim? Como assim? Não sei, Brão, isso aí não é certo não, cara. Cara, e ela mandou você também. Cara, o que será que eles estão fazendo embaixo dessa coberta, hein, GD? Ah, não sei, cara, eu não sei, Brão. GD? Eu acho melhor a gente denunciar isso aí, cara. Isso GD, aí não vamos... é nada certo. E a menina pegou um machado, GD? Cara, que será que ela vai bater nos dois? O que será que ela vai fazer? Cara, eu acho que ela viu a gente aqui, viu, GD? E se ela viu a gente aqui, a gente é melhor a gente sair correndo, né? Vamos sair correndo, GD. O que, que você acha no próximo vídeo a gente vir aqui e assustar esses casal aqui, GD? Porque o que eles estão fazendo não é certo, né? Eu também acho que não é certo, não. E a gente poderia, sei lá, pegar uma fantasia bem assustadora e assustar esse casal de mandrake que tá fazendo coisa proibida, Brão. Boa ideia, GD. Tipo o que a Alerquina tava fazendo, mas mais assustador, né? É, mais assustador ainda. Virar, tipo, sei lá, o catnap. Virar os bichos bem assustador mesmo. Boa ideia, GD. Então vamos fazer isso, então. Vamos vir pra cá, ó. Senão ela... Ixi, a Alerquina tá aqui embaixo. Corre, GD, corre. Eu acho que ela viu a gente, viu? Ela Mas viu, é isso, GD, vamos correr aqui, ó. E galera, se você quer que a gente volte lá e assuste esse casal, deixa aquele seu super like, comentem nos comentários o que, que eu devo fazer com ele, porque o GD vai ajudar eu no próximo vídeo, né, GD? É isso aí, galera. Não se esqueçam de deixar o like e comente aí o que vocês acham que a gente deve fazer com esse casal que tá fazendo coisa proibida, né? Eu acho que a gente deveria denunciar, porque isso aí é muito errado, cara. É, então é isso, GD. E galera, se você gosta muito de Broken Heaven, vai lá no canal do GD, assiste todos os vídeos dele, porque o canal dele é super irado mesmo. Então, até o próximo vídeo, um beijo e um abraço do Brão. Fui!